sente assim? Quando paro pra pensar em tudo que vivi, que por pouco, muito pouco, que eu não morri. Quando penso em quem sou e em quem era eu, não tem como duvidar que foi a mão de Deus. Se não fosse a sua mão, não estaria aqui. Onde Deus fez recomeço, seria o meu fim. Ele entrou na história e o quadro inverteu. A quem ninguém dava nada, ele escolheu. Ainda bem que Deus não olha como o homem vê, que ele escolhe quem é que ninguém quer escolher.
escolheu você.